Bom dia, meu nome é Rafael Arantes, eu sou membro da Comissão de Educação do Conselho Brasileiro de Oftalmologia e hoje nós vamos conversar um pouco com a doutora Maria Auxiliadora, que é a coordenadora da Comissão de Ensino do Conselho Brasileiro de Oftalmologia e é responsável pela Prova Nacional de Oftalmologia pelo Teste de Progresso. Bom dia, doutora, tudo bem? Bom dia, Rafael, tudo bom? É um prazer estar aqui. Prazer é todo nosso. Auxiliadora, a gente vai falar um pouquinho sobre algumas dúvidas que os alunos têm em relação à prova, para poder informá-los de como é a logística, como funciona o teste de progresso, por que ele é feito e também resolver alguns problemas que podem eventualmente existir na cabeça de alguém, tá? Então, primeiramente, gostaria de abordar o tema de inscrição. Algumas dúvidas existem em relação a quando a inscrição dos residentes ou dos alunos do primeiro e segundo ano são realizadas e a realização dos alunos do terceiro ano, se isso é separado ou se é feito em conjunto. Tá bem. Elas são separadas fundamentalmente porque nós temos editais diferentes. Nós vamos conversar, né, sobre a prova, mas os editais são diferentes no que regem uma prova, que é a Prova Nacional de Oftalmologia, e a outra, que é o teste de progresso. Então, para que isso não tivesse confusão e fosse mais organizado também para nós, eles são em períodos diferentes. Então, para a Prova Nacional de Oftalmologia, as inscrições já estão abertas e elas foram no dia 1º até o último dia do mês de outubro, 31 de outubro, enquanto que para o teste de progresso ela vem a seguir. Então, nós abriremos as inscrições no dia 1º de novembro e elas poderão ser realizadas até dia 16 de novembro. Ótimo. Outra dúvida que existe é se existe alguma diferenciação na inscrição dos alunos que são de cursos credenciados pelo Conselho Brasileiro e alunos que são de cursos apenas da Comissão Nacional de Residência Médica. Ok, não existe, obviamente, que esses alunos, eles devem se identificar como tal por uma questão só de organização, mas não existe, isso foi muito discutido. Veja, uma vez que o título que é emitido pelo CBO, ele, na verdade, é em conjunto com a MB, e todos aqueles que têm direito a esse título de especialista pela MB, eles podem ser tanto credenciados do CBO como não, nós temos que dar todas as condições exatamente iguais para esses alunos, para que a gente mantenha a isonomia na obtenção do título. Resumindo, todos os alunos que prestam a prova do título, eles também têm direito a fazer o teste de progresso sob as mesmas condições e com os mesmos direitos e deveres que os demais têm. Perfeito. Sobre o teste de progresso agora, que é uma coisa nova que o Conselho trouxe nos últimos anos, começando no ano passado e agora já muito mais bem estabelecido. Quem pode fazer o teste de progresso, de que ano que pode ser realizado e qual é o incentivo para o aluno que faça o teste de progresso? Tá bom. O teste de progresso, qual que é o fundamento do teste de progresso? É que ele seja a mesma prova que é dada para o aluno do terceiro ano, ok? Então, ele não tem diferença do conteúdo da prova. É a mesma prova. É a mesma prova, tá? Ao que ele se presta? O ideal é que tanto o aluno do primeiro e do segundo ano ele preste, porque o teste de progresso, o principal objetivo dele é exatamente dar uma ferramenta, tanto para alunos como para coordenadores, para que eles possam fazer a sua avaliação. Então, o aluno do primeiro ano, que ele estiver prestando o teste de progresso, ele vai, no final de um mês depois do teste, ele vai receber um feedback olhando para quais as questões ele acertou e quais as questões ele errou. Ou seja, ele vai ter condições de ver aquelas matérias onde ele está melhor e aqueles onde ele precisa ter reforço. Ademais, a gente tem que pontuar outra coisa que é importante, que a
dois, três anos, a gente aprovou a matriz por competências em oftalmologia. Ou seja, hoje nós temos uma matriz, nós temos um documento da Comissão Nacional de Residência Médica que ele dá diretrizes para todas as residências e para os alunos daquilo que eles devem saber ao final de cada ano de residência e, consequentemente, então, ao final da sua formação no R3. Perfeito? Então, quando eu faço o teste de progresso e a prova, eu vou ter matérias que compreendem aquilo que é habilidade e competência do R1, do R2 e do R3. De novo, tudo isso bem estabelecido na matriz. Basta procurar lá. Quando esse aluno do R1, por exemplo, ele fizer o teste de progresso, o feedback do quanto é a nota geral dele, tirei 3. Mas ele também vai ter o tipo de feedback se dentro da matriz de competência do que ele deveria saber, ou seja, do R1, ele foi bem ou ele foi mal. Então, ok, ele pode não ter tirado os 7 que ele precisa, 6,5 que ele precisa para ser aprovado na prova, mas se ele conseguiu completar aquilo da matriz que está preconizado como R1, ele já vai ter um avanço importante. E se ele não conseguiu, ele vai ter ferramentas para fazer sua autoavaliação. Isso é a mesma coisa com o R2. O R3, obviamente, você já deveria saber tudo, né? Como eu já falei, todos podem prestar e devem, porque a sua última pergunta foi qual que é a vantagem, qual que é o bônus. Eu diria que a primeira vantagem, sem sombra de dúvida, é a formação, é o autoconhecimento, é você ter um feedback que você está avaliando, podendo avaliar, sob total sigilo. Eu quero reiterar isso, acho que isso é muito importante, todo esse feedback de nota e de qualquer outra informação, ela é dada única e exclusivamente para o aluno e para o coordenador. Ninguém mais saberá qual foi o resultado daquele aluno, certo? Então, primeiro, acho que é o conhecimento e todas essas ferramentas que você tem para ir se desenvolvendo. Mas, para além disso, a gente fez um estudo estatístico bastante grande, uma reflexão bastante grande, baseado em várias simulações para definir um bônus onde a gente nem supervalorizaria demais o teste de progresso, mas também não subvalorizaria de jeito nenhum. E dessa forma nós chegamos à seguinte conclusão, que todos os alunos que prestarem o teste de progresso no primeiro e no segundo ano, sob a seguinte condição, ele precisa ter atingido uma nota de 4, ele precisa ter feito 40%. Se ele fez no primeiro ano, ele vai ter 5% de bônus na nota final, na média final. E se ele fizer no segundo ano, mais 5%. Ou seja, se nos dois anos ele fez 40% da prova, ele vai ter 10% na média da Prova Nacional de Oftalmologia, como bonificação, o que é bastante. Sim. Imagina que se você tirasse 6 na prova, se você tem esses 10%, você passa na média, né? Você passa 6,6, ou seja, você não passaria. Agora você passa por conta do bônus. Porque o nosso principal objetivo, a nossa meta é educar, é ensinar, é formar. Então a gente entende que se a gente deu todas as ferramentas para ajudá-lo, que bom que ele conseguiu, enfim, uma bonificação através desse progresso para que ele obtenha o título. Outra dúvida que as pessoas têm, né, muito grande, é a prova. A gente está muito acostumado com concursos, né? Então, você faz um concurso de residência médica, um concurso para ser aprovado para ser médico de um hospital. Mas a prova do Conselho Brasileiro de Oftalmologia não tem esse objetivo, né? Ela é uma prova de suficiência. E eu gostaria que você falasse como que isso é visto pelo Conselho, qual é o objetivo dessa prova, que além de aprovar e conceder o título, o que você espera dos alunos? Eu vou até pegar um gancho com a última questão da questão anterior, porque tem muito a ver com isso. Quando a gente fala em prova nacional, a gente está falando em formação. E quando você perguntou que os coordenadores vão ter o retorno, exato. Existem vários trabalhos, publicados trabalhos científicos, analisando sociedades que tiveram teste de progresso implantado versus aqueles que não têm. E é bastante contundente as conclusões que em sociedades que você aplica teste de progresso para qualquer prova de suficiência, em qualquer atividade,
as respostas da sociedade civil destes profissionais, ela passa a ser melhor, ou seja, a formação desse profissional, ele de fato é melhor. Pelo feedback, né? Pelo feedback. E pensa que os coordenadores, eles passam a ter uma ferramenta que a gente fala para mudar ou corrigir percurso. Poxa, meus alunos estão indo muito bem em refração, não preciso fazer mais em retina, não tanto. E essas aqui são as falhas, é onde eu posso corrigir. E ela é basicamente a resposta da última questão. O nosso principal objetivo, quando a gente idealiza a prova nacional de oftalmologia, é avaliar o candidato se ele tem as condições mínimas ou básicas para dar respostas à sociedade civil. No final das contas, e também para aqueles que tenham talento, também para a sociedade científica. Afinal, ciência e resultados daquilo que a gente aplica na prática, elas caminham absolutamente juntas. Então, a metodologia que a prova é feita, a partir da publicação da matriz agora, é baseada na matriz. Eu gosto de resumir como essa matriz foi feita, porque às vezes as pessoas falam, da onde que vocês tiraram a partir de agora, da onde ia ser a formação da gente, né? Primeiro, a gente estudou muito todas as matrizes que estão publicadas. Depois a gente avaliou a nossa realidade, desde doenças de alta prevalência, documentos epidemiológicos, o que a gente pedia na prova, tudo isso, e a gente foi cruzando informações para a gente chegar na nossa realidade. Então, eu gosto de citar que, por exemplo, falam, o ICO tem uma matriz publicada. O ICO, ele de fato tem um documento extensíssimo publicado com o que deve passo a passo ser feito dentro de cada especialidade. Assim como a matriz inglesa tem e preconiza que a gente faça uma biópsia de artéria temporal ao final do segundo ano. É só um exemplo de ponta, né, ao extremo, para dizer que absolutamente algumas coisas que estão publicadas em outros países não nos serviam. Não no nosso contexto, no não nosso faz contexto, sentido, né? Não fazem o menor sentido. Então, a gente idealizou essa matriz para o nosso contexto, olhando as necessidades da nossa sociedade. E a partir daí, então, a gente baseia a prova. Então, as coisas estão absolutamente interligadas. É uma prova de suficiência, baseada na matriz, que por sua vez e por consequência, é baseado naquilo que a gente entenda, não na minha cabeça, mas de um estudo extenso, né, e bastante minucioso, daquilo que o médico geral, que um oftalmologista bem preparado geral, deva ser capacitado em atender as respostas mesmo, né, em dar respostas àquilo que a nossa sociedade, né, precisa. Uma coisa que eu acho que é interessante, que embora seja a mesma prova, a prova nacional, né, o mesmo teste e o teste de progresso, eles são feitos com alunos em níveis diferentes, a matriz de competência permite que você estratifique e elas avaliam coisas diferentes, porque quando você avalia o aluno no terceiro ano, você está avaliando o aluno. Quando você avalia no primeiro e no segundo ano, você não está avaliando o aluno. O foco não é dele, embora o aluno às vezes tenha essa impressão, né, de que ele está sendo avaliado ali, você está avaliando os cursos, você está avaliando o desempenho dos professores que dão aula naquele curso, de como é a organização, para aí sim você entender qual que é o contexto que está inserido a oftalmologia, né, no Brasil, porque senão você acaba ficando às cegas até ele chegar no terceiro ano e talvez no terceiro ano ele tenha que tentar outros recursos para passar numa prova sem que você possa, por alguma métrica, cobrar ou mostrar que existe uma deficiência, né? Eu acho que isso que você falou é importante, porque ele vem numa visão até mais geral e complementar do trabalho que a gente faz, né? Porque quando a gente analisa os cursos, e cada vez mais a gente tem uma política da gente tentar se aproximar daqueles que vão pior, então, a ideia é, de novo, promover ações que possam melhorar o ensino. O nosso objetivo é focado e ele é primordial na formação do aluno. Então, quando você vistoria cursos, quando você faz cursos para coordenadores, quando você faz um curso de metodologia ativa, quando você traz uma série de ferramentas que hoje são mais modernas e podem ser usadas no ensino, quando você publica uma matriz por competências, você está dando diretrizes, o que ele precisa ensinar, você está
percorrendo um caminho que o final dele deve seria, eu sempre falo que para residentes que fizeram uma boa residência, uma residência que contém aquilo que é básico, a aprovação Natural. devia ser uma consequência absolutamente natural. Eu quero puxar esse gancho da prova online, porque eu lembro que quando a gente teve o início da pandemia, tudo ficou muito confuso, todas as dinâmicas mudaram. Então a gente fez um congresso em 2020 híbrido já no final do ano, e a grande questão para a prova era como a gente poderia fazer a prova, se a gente ia fazer uma prova online, se ela teria como ser feita de outra forma. E o conselho fez uma prova online, assim como várias outras especialidades, e isso é uma coisa que a gente discutiu também depois, que como ficaria depois, o que aconteceria se isso era um caminho com volta ou sem volta, e o porquê que a gente poderia voltar ou não. Eu acho que o conselho se posicionou de uma forma que foi super interessado em sempre estar melhorando, sempre melhorar a forma de aplicação da prova, o conforto do aluno, a segurança da prova. Eu queria que você falasse um pouquinho disso, porque eu sei que é um trabalho que foi realizado arduamente para que chegasse numa prova muito bem confeccionada para o formato online e que tivesse uma segurança para o aluno saber que ele estava fazendo uma coisa justa e que ele não ia ter problemas, principalmente durante a realização da prova, nem depois. Foi isso mesmo. Assim como acho que a pandemia ela serviu de catalisador para muitas coisas e a gente começou a pôr em prática aquilo que era mais subutilizado. Ah, de fato, lembro-me muito bem que a gente olhava as notícias de jornal e melhorava, piorar, a gente chegou a marcar a prova presencial, ainda bem que não fizemos. Veio outro agravamento e a prova teria que ser cancelada. E aí, num tempo recorde, a gente falou, bom, para a gente manter a prova, para não prejudicar os alunos que precisam do título esse ano, nós vamos então pôr em prática a prova online, que já tinha sido discussão enfim, em outros fóruns. A gente fez uma pesquisa gigante de mercado, porque falando o que, complementando, né, na verdade, reiterando o que você falou, a gente tem uma preocupação gigante, com as questões morais e éticas dessa prova. Segurança, sigilo, ética. Então a gente começou a fazer uma pesquisa ampla de mercado. Chegamos à empresa, são várias, são algumas que fazem, e chegamos nessa empresa que parecia a mais bem, enfim, a mais bem preparada para responder às nossas necessidades. E de fato, claro, como toda primeira edição de alguma coisa, a gente teve que corrigir algumas coisas no Ajustes percurso. normais, né? Mas a prova online ela é feita já há algum tempo por universidades e por instituições renomadas no mundo inteiro. Ela traz segurança, ela é uma prova segura, ela se mostrou ser uma prova segura. Ela é isonômica na obtenção do resultado. Todos os alunos eles prestam exatamente sob as mesmas condições. O que eles só precisam é se prepararem com aquilo que está no edital para não terem surpresas. E ela se mostrou até ser, vamos dizer assim, eu diria um pouco mais democrática, porque veja, a partir do momento que a gente instituiu a prova online, a gente teve uma média de 10% a mais nas inscrições. Eu posso imaginar que esses 10% eles não teriam condição de se deslocar, a despeito de talvez terem condições financeiras, que é outro fato importante, você economiza com passagem, você economiza com Tempo, estadia, com certeza. alimentação, tempo. Talvez essas pessoas tenham outras questões que as impedia de realizar a prova pelo deslocamento. E agora a gente tem a possibilidade dessas pessoas prestarem essa prova. E a gente discutiu isso, que algumas pessoas falam sobre o custo de fazer uma prova online, exatamente quem não conhece isso, mas que e de novo, a lógica talvez se inverta. Pelo pensamento de algumas pessoas, que na verdade a preocupação também é com o aluno, principalmente com ele, que ele diminui drasticamente, quem não mora em São Paulo, por exemplo, diminui drasticamente o custo de prestar uma prova, não só o custo da inscrição, mas o custo de toda a logística para fazer, né? Que também, embora uma prova online possa ter algum problema e existe uma preparação para resolvê-los, a pessoa também pode ter problema de logística e não conseguir nem chegar em São Paulo para poder fazer a prova, né? E aí se perdia isso porque
se eu não conseguir aplicar outra prova. A forma de avaliar é completamente diferente quando você tem uma coisa presencial apenas, né? Eu queria que você falasse um pouquinho sobre o time que fica aqui e que fica na central de quem faz a prova, dessa empresa. Como que eles participam dessa dinâmica no dia da prova? Porque talvez as pessoas não saibam qual é o tamanho da estrutura e quantas pessoas elas estão envolvidas nessa vigilância, não só vigilância de alunos, mas vigilância de problemas e resolução desses problemas. Eu acho que você tocou numa questão importante e ampla, que mais do que você ter fiscais, que obviamente ficam atentos aos alunos para garantir a isonomia da prova, que todos obtenham com os mesmos direitos e Sim. deveres o título, a gente tem a preocupação do nosso lado, que é como prestar um bom serviço e como, de fato, entregar uma prova dentro das melhores condições técnicas, não só científicas, que essa é absolutamente garantida pela quem faz a prova e pelo time que a gente tem aqui dentro fazendo isso, mas condições técnicas. Então, a gente monta um verdadeiro QG aqui dentro do CBO, onde a comissão de ensino, você já participou, convidados, enfim, pessoas que gostam dessa coisa de ensino ficam junto com todo o time dessa empresa que a gente contratou. Então, para cada pessoa que fica aqui, uma da empresa que a gente centraliza todas as informações e direciona qualquer problema que a gente identifique para que seja resolvido, mas a gente fica num time grande olhando cada sala, cada problema, cada comunicação e fazendo isso online e on time o tempo inteiro e dirigindo para esse time técnico, que então tem condições de ajudar na mesma hora o aluno que está com algum problema e caso seja uma situação que mereça discussão, imediatamente a gente tem condições de reunir todos os componentes que ali estão para dar uma resposta e uma solução. De novo, acho que você comentou uma coisa muito importante, um ou outro problema é passível de existir, nós não vamos dizer que o que é importante é que a gente esteja cada vez mais bem preparado para dar a solução. E de novo, a importância que o aluno que vai prestar a prova, ele também se prepare. Sim, Porque para que ele tenha todas as condições técnicas no dia para realizar a prova sem problema. eu, assim, embora a gente tenha tudo isso em edital, tudo escrito, mas todo ano a gente tem alguns problemas de repetir algumas dificuldades, de logística, de alguém estar no mesmo lugar do que o outro para fazer a prova, eventualmente na mesma casa. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso. Porque às vezes a pessoa compartilha a internet e ela não sabe que isso não poderia, mas isso está escrito em edital. Porque é interessante a gente deixar claro para que evite problema, porque a pessoa que está bem informada ali, ela vai ter uma prova muito mais tranquila, com menos estresse. Quando os problemas acontecem, tem um monte de gente para resolver. Mas o estresse é minimizado se tiver um Claro. preparo melhor antes, né? Com os testes que são realizados, e ele pode fazer testes em vários ambientes. Eu acho que isso é interessante. Primeiro, leia um edital, claro, mas basicamente acho que tem duas informações que são importantes. Primeiro, que os pré-testes eles são obrigatórios, porque é através do pré-teste que a empresa vai identificar o computador pelo qual você vai fazer a prova. E isso tem que estar identificado e catalogado antes da prova. Então, o ideal é que você faça o pré-teste com o computador e no local que você vai fazer a prova. Isso é importantíssimo, porque eles vão já testar e poder te dar o feedback de eventuais problemas que estão ocorrendo. Então, eles vão fazer um pré-teste exatamente sobre as mesmas condições no dia que você vai fazer a prova. Então, você já está excluindo um pouco esse problema. Outra coisa que consta no edital, que é importantíssimo, é que para manter o sigilo e a individualidade, a isonomia tão dita, os alunos não podem fazer a prova no mesmo lugar. Então, a gente reiteradamente acaba tendo poucos, mais um ou outro, de saber que tem irmãos, enfim, que estão na mesma sala. E, infelizmente, a gente, numa prova online, a gente não tem que manter isso.
Mas só fazendo paralelo, talvez os mesmos irmãos também não pudessem pegar o mesmo avião para vir. É o que você fala, a gente pode ter. Então, este preparo prévio, ele tem que acontecer, tá? Então, façam o pré-teste. Mesmo local, mesmo computador, para que tudo fique registrado. A sua identificação facial, tudo ficará registrado. E se organizem para, no dia da prova, cada um já estar no lugar e sob as condições que vai prestar. É, acho que é interessante essa questão do pré-teste, é que você pode fazer o pré-teste em mais de um lugar para ver se ele é adequado ou não, porque eventualmente o dia você pode deslocar de um lugar para outro e aí para evitar problema. E o pré-teste ele não identifica se a pessoa está fazendo no mesmo lugar. Então, o fiscal que está ali acompanhando no pré-teste, ele vai te falar, ok, esse lugar está ok. Isso, mas se perfeito. Você fizer o pré-teste no mesmo lugar que uma outra pessoa, isso não é identificado de maneira cruzada, mas isso sim vai ser identificado no dia perfeito, da prova. Exato. Porque os fiscais e o pessoal da tecnologia de informação, eles ficam 100% do tempo dedicados a saber se tem problema. E essa questão do computador, o computador ele está 100% mapeado. Então, isso é uma coisa que tudo que está no computador, os componentes, todos eles são vistos. Então, para que você não tenha problema, se você já tiver aquele mesmo computador no mesmo lugar, do mesmo jeito, na mesma posição, você vai evitar problema, né? Vai ser identificado. Daí a gente vai ter que separar e aí você cria aquele estresse de ter que procurar um lugar, outro e lugar. Acho que a outra mudança do ano passado para esse, do ano retrasado para o ano passado, da prova passada, foi o advento de usar o telefone, né, como segunda câmera. Uhum. E aí eu acho que vale a pena também dá essa ênfase que você vai ter que ter o telefone ali, ele vai ter que estar carregando para que ele não perca a bateria durante a prova, para evitar qualquer tipo de problema, porque senão a prova é interrompida. Então, tudo é feito para pensar na segurança máxima de todos os envolvidos na prova, né? Redundância de internet, eventualmente, se você puder, para ter mais de uma internet, se tiver algum problema. Lógico, os casos... uma coisa que você citou, né, que se houver algum problema pontual, ele vai ser trazido não só para a TI, mas pela TI também, para toda a comissão que está ali, para ter as decisões. Então, eu queria que você comentasse sobre, a gente tem todo ano alguém que tem eventualmente algum problema e aí liga que está chorando, que está desesperado por causa de alguma coisa, mas isso é do dia a dia de uma prova mesmo. Existia algum problema pontual? Como que isso é resolvido? Como que esses problemas são contornados num ambiente desse? Bom, primeiro é a identificação do problema. Todo candidato ele tem acesso direto ao fiscal e a uma central que ele possa se comunicar. E aí, dependendo do problema que vai ser comunicado, tenta-se, então, a resolução imediata. Nós temos uma equipe preparada para dar resolução. Em geral, a principal queixa é que cai a internet, teve problema, que travou. E o que é importante é que a gente tem gravado e documentado e a gente consegue identificar a internet da onde está vindo, né? A capacidade, enfim, se o sinal está bom ou não está bom. Isso é importante, porque às vezes a gente vê, olha, mas teve problema, travou. E a gente consegue identificar que teve ou se não teve exatamente aquele problema, para que aonde é que está, de fato, o problema possa ser identificado. O objetivo é sempre solucionar. Solucionar em tempo real, tentar tranquilizar. Quando você fala, às vezes, obviamente que é o estresse, a pessoa, mas é tranquilizar o candidato. Todas as vezes que a gente percebeu que houve algum problema técnico que poderia e deveria ter sido dado tempo a mais para o candidato, isto foi feito, isto tem uma forma de assegurar a verificação de que não está tendo comunicação entre candidatos e tudo, e isto Isso é importante, feito. Isso é, né? Para que a pessoa importante. Não fique preocupada, que ela, eu perdi a minha prova porque eu estou 10 minutos parado por causa de algum problema. Ele sendo resolvido, você vai conseguir. Se foi resolvido continuar. E se foi identificado, de novo, o que é importante, o problema vai ser identificado, que foi no sistema, que não foi na internet, vai ser solucionado, vai ter tempo.
Agora, de novo, é preciso que os candidatos se preparem antes para todas as condições que constam no edital. A gente está sendo redundante porque isso é fundamental para a realização da prova sem estresse, né? É uma coisa que fica também em dúvida, e as pessoas, né, e é justo que elas pensem assim, é que quem tenta trapacear é mal visto, pode ser punido, e eu queria que você falasse exatamente como que dá para perceber esse tipo de coisa, porque a gente sabe que todos os vídeos são gravados, o áudio é gravado, então é. Como que é feita essa logística, se isso fica armazenado ou não? Tudo fica armazenado, tá? Nós temos a gravação full time de período de toda a prova. Então, isso, além da gente aqui ficar olhando todos os alunos, cada professor fica ocupado de uma sala, um número de salas, a gente tem tudo gravado. Então, é possível que a gente, tanto no sistema, a gente possa Identificar. Detectar, identificar alguma coisa, como a gente tem a gravação, se levantou na hora errada, se olhou na hora errada. Da forma que nós fizemos esse ano que passou, com a instituição, como você disse, né, do celular, você teve uma participação importantíssima nisso, Rafael, é muito difícil que a gente tenha qualquer tipo de desvio. Hoje a gente tem ferramentas que a gente excluiu possibilidades de acesso a outros sites ou qualquer comunicação, a gente excluiu possibilidade de espelhar a tela, a gente excluiu uma série de possibilidades. Hoje a gente está vendo o candidato de frente e de trás, né, com Acho a que instituição do vale celular. ressaltar, inclusive, que assim, é capitaneado pelo CBO, a empresa que é responsável, ela ganhou prêmio de segurança Isso. nisso. Então, o papel do conselho é fundamental, inclusive, para subir o sarrafo da Exatamente. segurança. Então, a chance de ter alguma Uhum. fraude, alguma coisa é muito Sim, minimizada sim. e você consegue ter as métricas de tudo. Tanto de software, quanto de hardware, quanto presencial, né? Que era E faço aqui o meu agradecimento pessoal, Muito né? obrigado. Faço o meu agradecimento pessoal. Rafael, ele teve grande participação nesse projeto, ele entende muito, ele nos ajudou muito a isso. Agora eu queria falar sobre um assunto que eu acho que vai ser abordado depois, de uma forma mais aprofundada. Já foi falado inicialmente, logo depois que a prova foi realizada, que são as métricas da prova, de qualidade de prova. Porque, de novo, talvez num senso comum, inicialmente se veja a quantidade de alunos aprovados, porcentagem de alunos aprovados. Isso não reflete exatamente o que se avalia de uma prova, né? E o conselho tem formas de avaliar a qualidade da prova. Eu queria que você comentasse pelo menos um pouquinho sobre isso. Porque é uma parte muito interessante para que se entenda a seriedade que é fazer uma coisa baseada em evidências, nada feito mais ou menos da cabeça de ninguém, né? Bom, cada vez mais a gente trabalha com a qualidade da prova, isso há muito tempo. Hoje, com a contratação dessa empresa, a gente tem estatísticas ao vivo e o tempo inteiro de como que está sendo desenvolvida essa prova. Então, existem ferramentas estatísticas e tecnológicas que elas independem do que eu acho ou do que qualquer um acha. Então, a gente tem, através dessas análises estatísticas, de avaliar se aquela questão ela é muito fácil, ela é muito difícil, se ela é de mediana, e isto olhando o universo total daqueles alunos que estão prestando. Então, a comparação, ela não é feita, a gente sempre tem que, é importante a gente falar que quando você faz uma comparação estatística desse nível, você não consegue, eu não estou comparando essa prova com uma outra prova ou com outro universo de alunos que estão prestando. Eu estou comparando esta prova com questões delas entre si e com aquele universo de aluno. Então, veja, se eu tenho uma questão em que 90% ou 100% dos alunos acertam,
provavelmente aquela questão pode ser muito fácil, e o que eu tenho que analisar é se aquela questão que a gente chama de índice de discriminação, se aquela questão ela está avaliando de fato e separando numa prova de suficiência os alunos que estão mais bem preparados daqueles que não estão preparados ou que não sabem. Então, beleza. Mas eu vou tendo outras, então, que através dessa verificação desse universo de alunos, daqueles que vão bem, que vão mal, daqueles que estão acertando tudo, com aqueles que não estão acertando nada, se essa questão está sendo respondida por mais pessoas, por menos pessoas. E através disso eu tenho, primeiro, se uma questão ela é bem feita, se ela foi bem formulada ou se ela foi mal formulada. Se eu estou, no dia da prova, eu estou olhando 100% das pessoas erraram uma questão, ela tem algum problema. Ou ela saiu da linha do que é muito difícil e não deveria ser perguntado para este grupo de pessoas que eu estou avaliando, ou eu posso ter alguma questão técnica. Eu não fiz uma pergunta clara, e isso é olhado, é o que eu digo, no mesmo tempo, a gente foca naquela questão e vai ver se tem algum problema. Olhando para tudo isso, a gente teve no último ano, nessas análises estatísticas, isso é importante dizer, que 75 a 80% da nossa prova foi fácil ou muito fácil. Então, quando eu olho objetivamente, só, eu aprovei tantos, isso não quer dizer que a prova foi mais fácil ou foi mais difícil, quer dizer que a prova foi diferente. Uhum. Quer dizer que a prova foi diferente para um universo de pessoas prestando diferente. E isto é a forma correta de eu analisar estatísticas. Qualquer outro tipo de análise, olhando números objetivos, ela é absolutamente falha. O que é mais interessante é que corrobora com algumas análises até a olho nu, entre aspas, né? Que se você tem uma questão, por exemplo, que ela foi acertada poucas vezes na prova, e quem acertou essa questão foi a pessoa que foi mal na prova, provavelmente alguém está chutando essa questão. Nada. Então, essa questão, ela não teve um bom nível de discernimento e ela foi uma questão que se chutou muito. Isso é interessante porque ninguém fala que acha isso, mas você tem estatística para corroborar. Então, você consegue avaliar a sua prova. Embora seja muito difícil, e vai um elogio à comissão de ensino, muito difícil você fazer uma prova, montar uma prova bem feita, porque diferente do Enem, por exemplo, que eles conseguem testar muitas questões e tudo, a comissão de ensino, ela faz um trabalho muito consistente para planejar a prova. A gente tem um outro índice, é bem interessante, se a gente tem um outro índice que essa empresa usou, onde vai analisando por alguns desvios, questões que foram acertadas, erradas e por quê, se a prova foi bem feita ou mal feita. E a nossa prova, ela teve um índice que ela foi considerada muito bem feita. Bem acima da média, eu lembro. Muito acima da média, né? E crédito à comissão, que ela vem, que ela é sigilosa e ela vem estudando, e se aperfeiçoando em como fazer prova. De novo, hoje, fazer questões e fazer prova, ela é mais do que uma, vamos dizer assim, um talento, uma coisa. Ela é uma profissão, é preciso que você estude, é preciso que você saiba fazer questões, né? Ela é científica. É diferente daquilo que a gente tinha lá. Existem grupos fez uma que pegadinha. Só fazem prova. Não, existem grupos que. Hoje exatamente. Existem profissionais que eles são contratados só para fazer prova, para fazer questões de prova. Existe metodologia, isto não é. Existe metodologia para se e fazer você prova, para se analisar. Se as questões deles são boas ou não. Exatamente. Isso é o mais interessante. Uhum. Então, eu acho que isso daí supera qualquer elucubração. E eu acho que uma coisa importante é que a gente tem a questão de recursos, eles são menos frequentes, não são, mas o que eu digo é que cada vez menos a gente tem questões passíveis de anulação, porque elas... Mas nós não temos nenhum apego a questões, ninguém, e muito menos uma defensiva no sentido que não erramos. Não, se a gente vê que aquela questão, ela é, por uma vírgula que seja passível, não há problema nenhum. Agora, de fato, a gente tem melhorado muito e cada vez menos a gente vê que menos questões elas são passíveis disso. Acho que isso é importante também. As questões, elas não são feitas, obviamente, com pegadinha, porque você não está medindo
você não está querendo medir o grau de atenção do candidato, você está querendo medir o conhecimento. E se uma questão tiver algum problema, releia com atenção, porque pode ser que ela não tenha. E mesmo assim, se ainda assim ela tiver algum problema, nada impede que ela seja anulada, porque faz parte de eventualmente acontecer algum erro ou alguma interpretação diferente daquele que fez e confeccionou a questão. Mas não precisa ficar preocupado com isso na hora da prova, né? Se preocupe em ler a questão, entender o que está sendo pedido, e se eventualmente precisar fazer um recurso, alguma coisa, isso vai ser feito sem nenhum problema, e o conselho sempre se preocupou em ver todos os lados, principalmente se existir alguma coisa passível de mudança. Não tem problema, né? Eu acho que a gente cobriu basicamente tudo que estava para ser coberto aqui nesse podcast. Queria agradecer a participação. Sei que você foi a pessoa que se dedicou nos últimos anos, não só à prova, mas à matriz também, que parece que é uma coisa diferente da prova, mas ela tem uma relação muito íntima, e o teste de progresso ele vem para dar métrica para a gente poder melhorar, né? Então, acho que é mais importante saber o cenário, porque se você não souber o que está acontecendo, você não sabe onde melhorar. E o zelo pela formação e pela especialidade. Porque se tem uma coisa que o Conselho Brasileiro tem como parte, é zelar para que todos os envolvidos tenham uma boa formação e que eles tenham suporte também. O aluno CBO, o aluno de curso credenciado principalmente, ele é um aluno que ele está ali e ele tem alguém olhando por ele também. Pode, na comissão de residência médica ele tem a comissão, mas o aluno do curso CBO ele tem, além disso, um outro grupo que é o Conselho Brasileiro, olhando por eles nesse contexto, e nunca é contra, é sempre ao lado. A nossa missão é ações e dar apoio para formar. Nossa missão é formar e formar bem. Então, nessa caminhada, né, a gente está encerrando, mas nessa caminhada de formar melhor e de formulações, a gente está sempre aberto a ouvir. A gente quer uma comunicação cada vez melhor com o residente, a gente está abrindo um canal de comunicação com o residente. E especificamente nesse assunto, eu queria convidar a todos que estão nos ouvindo, é importante que todos façam o teste de progresso. O teste de progresso, ele é uma ferramenta extremamente útil. Isso, de novo, é a literatura que fala, é científico isso. Ele é uma ferramenta extremamente importante na formação dos alunos e no andamento dos cursos, na organização dos cursos. Então, para aqueles alunos que tiverem os seus feedbacks, eles vão estar tendo uma série de ações que eles podem tomar para melhorar a formação. O aluno que ele sabe qual é a matriz, ele pode analisar o seu desempenho e analisar o curso nessa conversa que deve ser aberta com coordenadores. Olha, a gente precisa melhorar aqui. A gente já está muito forte aqui, a gente está... Beleza, olha que legal. E aqui a gente precisa ter ações onde a gente precisa melhorar. Então, quero convidar todos que prestem teste de progresso. Tanto aluno CBO, como Comissão Nacional de Residência Médica, como os que têm os dois. Todos os alunos podem prestar teste de progresso e eu acho importante que o façam. Eu queria encerrar aqui parabenizando, tá? Maria Auxiliadora, que você capitaneou isso e dedicou muita parte da sua vida nos últimos anos, e um resto de um time que não aparece também e que está aqui exatamente com esse intuito de melhorar, e todos têm muita paixão por isso. Então, a gente conversava um pouquinho antes sobre a necessidade de alguém dessa posição ter paixão pelo que está fazendo, porque no fim das contas o reconhecimento maior seja lá no futuro as coisas estarem melhor. Não nenhuma outra coisa, porque isso não é um retorno que você capitalize em algo, mas que você entregue mais. Então é importante que tenha paixão, e tem muita gente com paixão, você é uma delas, várias outras pessoas, não vou citar
todo mundo. Mas estão no site. Mas estão a comissão lá. De ensino e de educação, ela está no site. A única pessoa que vale a pena citar, que ela não é tão itinerante, que ela perdura por mais tempo, é a Fátima, que ela está no ensino super dedicada, super empolgada, sempre ajuda com tudo. E ela é funcionária do CBO, mas que tem paixão. Então, acho que isso é o mais importante. Todo mundo que está fazendo isso e que está trazendo todas essas alterações, essas implementações, estão fazendo com muito carinho e dedicando muito tempo da vida que poderia fazer outras coisas para melhorar o ensino e a formação em geral. Tá bom? Então, é isso. Tchau, tchau, pessoal. Foi um prazer. Obrigada. Até mais. Obrigada pela oportunidade.